Tente não rir. Nível infernal. Eu vou pular. Pronto, agora você tem asa pra voar. Eu tenho asa, eu tenho asa, uai. E morreu. Oi, deixa eu em paz. Poxa, o que você tá fazendo aí na pia? Na pia só tá água. Ai, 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 ai. E morreu. Poxa, o que é isso aqui? Ai, eu vou puxar. E morreu.